Não tá começando a ficar, tipo, constrangedor estudar lá no colégio? Aleluia! Por quê? Nós somos os mais velhos da sala, não terminamos o ensino médio. Fimosa, eu vou te tocar real, velho. Cuidado com as influências, você tá andando demais com o seu pai. E o seu não tá te pressionando, cabeção? Ele ameaçou me colocar numa escola que passa todo mundo, depois me inscrever num vestibular que aprova todo mundo e me obrigar a cursar uma faculdade que forma todo mundo. Minha mãe também tá vindo com essas conversas. E será que não é hora de fazer isso? Hora de quê? De ser engolido pelo sistema? Tipo, entrar na máquina e ser explorado por esses caras que, tipo, exploram e são, tipo, a máquina do sistema? Isso. Som, vocês têm razão. Olha, eu não ia falar nada, mas já passou da hora de vocês entrarem numa faculdade, sim, porque... Lá vem você com aquele papo de colocar juízo na cabeça, como se fosse tão simples quanto colocar um boné. Não. Não? É que com 18 anos, vocês se meterem com as garotinhas do nono ano da cadeia, sabia? E na faculdade tem as repúblicas, garotas maiores de idade e liberais, tão bêbadas nas festas que até os caras menos interessantes se dão bem. Vera, eu tinha que te ligar pra agradecer. Você botou juízo na cabeça daqueles meninos? Como você conseguiu? Fácil, foi que nem colocar um boné. O quê? Ah, esquece. Por que só a gente ficou aqui? Eu li na propaganda que a gente vinha, fazia o vestibular, corrigia na hora e já saía com um boleto pra pagar a matrícula. Bom, é chato isso, é chato, mas... Fala, tio! Vocês foram os três primeiros candidatos na história da Faculdade Varejão do Ensino a tomar bomba no vestibular. Como tomamos bomba? Só tinha pergunta baba. Mas foram reprovados os três e por um ponto. É, burro a gente não é. Só é que a gente não estuda, velho. E ninguém precisa saber de tudo, né? Quem é Felipe? Eu. Geografia, país da América do Sul. Alternativas, Brasil, China, Irã, Japão e Líbia. Você marcou duas respostas, Irã e Líbia? Eu li errado, eu entendi pais, não país. E o seu Irã e a dona Lívia são os pais do Pezão, meu vizinho. Era Líbia, não Lívia, cabeção. Li errado. Lúcio José? Eu. História, essa sua resposta me intrigou. O poder no Brasil foi exercido por qual coroa? A, portuguesa, B, inglesa, C, espanhola, D, chinesa. E, nenhuma das alternativas. Você marcou... E. Claro, a única coroa que já mandou no Brasil é a Dilma. O resto era tudo macho, ou eu tô viajando. Paulo Felipe. Fala, tio. Matemática. 2 vezes 2 é igual... A, igual a 1. B, igual a 0. C, igual a 4. D, igual a 5. E, igual a 7. Uma conta simples dessa, você respondeu... 1. 2 vezes 2 é igual a... Veja bem, vocês é que complicam. Complicamos? Eu não entendi que era conta de multiplicar. Pensei que esse 2x2 aí na prova fosse placar de jogo. E 2x2 é empate. Sendo empate é um ponto, tá ligado? Ou você não acompanha o Brasileirão? Vocês justificaram. Eu vou considerar essas três respostas aqui. Parabéns, vocês já são nossos alunos. Mas isso não dá, tipo, problema com o MEC, essas coisas? Como vocês mesmos disseram, ninguém precisa saber de tudo, né? Oba! Eu não tô acreditando que vocês passaram no vestibular. Pois é, nós três no curso de direito, pode? Três futuros advogados, demais isso. Quem diria, né? Muita sacanagem vocês não terem me convidado pra participar desse trote. É que foi tudo muito rápido. É, a gente prestou o vestibular, pegou o resultado e fez a matrícula tudo na hora. Sério? Espera aí, onde vocês vão estudar? Numa faculdade. Qual? Uma aí que oferece, curso superior. Gente, eu sei que deve ser uma porcaria de faculdade que só quer o dinheiro dos alunos, mas qual? Varejão do Ensino. Varejão do Ensino? Aquela que o MEC só não fechou ainda porque o dono é senador? Eu não me ligo muito nesse lance de política, mas como você mesma disse, diploma é diploma. Mas lá... O que é que tem? O curso é reconhecido. Reconhecido como o pior. Mas eu tô sendo chata, admito. A gente tem aqui comemorar. A festa do trote já acabou? Não, acabou de começar. Tá rolando lá na faculdade mesmo. A gente é que ficou só um pouquinho. Entendo, tá ruim de mulher, né? Tá louco, o que mais tem? Todas muito loucas, com a camiseta ensopada de cerveja, farol.
faróizinhos acesos. Ué, se vocês estavam curtindo, vamos voltar. Não. A gente comemora no nosso boteco de sempre mesmo. Mas por quê? Vera, eles estão cobrando 10 reais numa latinha de cerveja. 2 reais cada ovo. 8 pratas o saco de farinha. 15 reais por um vidrinho de tinta guache. E 40 reais o corte de cabelo. Dessa eu escapei. Eu devia ter imaginado. Tudo bem, quando a gente se formar e virar advogado, a gente processa aqueles exploradores. Isso se vocês conseguirem fazer a prova da OAB. E a gente não iria conseguir por quê? Custa caro assim? Vamos pro bar, eu pago a cerveja. Acho que ela tá escondendo alguma coisa. Se ela tiver com rolo, a gente processa ela. Isso aí. O vestibular já passou, mas a gente faz o segundo vestibular semana que vem, o terceiro daqui a um mês e o grande feirão de vagas antes do fim do ano. Então o senhor pode ficar tranquilo que ainda dá tempo de entrar. Que bom, três jovens amigos meus serão alunos no direito e como meu psiquiatra disse que as atividades acadêmicas podem ser boas para o meu cérebro danificado, resolvi estudar com eles. O senhor concluiu o ensino médio? Sim, sou advogado. Hã? Então por que o senhor quer fazer direito de novo? É que sou dependente químico em recuperação. As drogas lesionaram meu cérebro e a única coisa da qual me lembro dos tempos de faculdade são as noitadas regadas a substâncias entorpecentes e sexo. E daí, depois de uns 10 anos de formado, é só disso mesmo que todo mundo lembra. Hã? A gente tá precisando de professores. O senhor tá convidado pra compor nosso quadro de docentes. Hã? É que o MEC vinha fazer uma vistoria, a imprensa tava no pé, então a gente contratou professores com doutorado, mestrado, caríssimos. Agora que a poeira baixou, demitimos todo mundo e estamos substituindo por mão de obra barata. Pago 20 reais por aula. Por que não? A faculdade contratou o lesado pra dar aula. Essa foi demais até pra gente. Estamos pensando em desistir do curso. Pensando? Já deviam ter desistido. Bem, eu acho que ele merece uma chance. Chance? Gente, o lesado é ótimo, mas foi legalmente reconhecido como incapaz. Ganha pensão da Previdência e mora com a mãe velhinha. Pensem sobre isso. Olá, queridos alunos, vou revolucionar o modelo de avaliação educacional. No lugar das provas, interpretarei as auras dos alunos, a luz que emana de seus cérebros. Não, vai ter prova? Não. Pesquisa, trabalho? Não, auras. Vocês, por exemplo, têm auras azul turquesa. Podem se esforçar para chegar a azul calcinha, que é o melhor desempenho, mas já estão na média para aprovação. Obrigado, professor! Tarde demais. Ok, vocês são amigos dele, mas são alunos da instituição. Acho que deviam esperar lá fora. Sabe o que é? O professor Eduardo Diego Arnaldo tem aqueles problemas dele. A gente tá aqui pra dar uma força se precisar. Mas é muito simples, eu só quero ouvir uma aula dele pra ver se tá apto ao trabalho. Mera formalidade, porque com a merreca que ele cobra já tá aprovado. Você não tá entendendo. Vai, professor, tu é responsável pela cadeira de Direito Penal 1. Começa aí. Ih, aconteceu. O quê? Às vezes ele trava em público trava. Deixa comigo. Lesado, somos nós, velho. É a sua chance. Prova pra galera que você ainda tá ativo e operante, velho. Olá, queridos alunos. Ah, bom. Olá! Apesar de inúmeras alterações, o Brasil tem um código penal ainda defasado e que não preenche mais todas as necessidades da nossa sociedade como um todo. Crítico, isso é bom. É um dos códigos mais retrógrados do planeta. Mesmo em dimensões paralelas, como a Terra-média, encontramos leis mais liberais. Os hobbits, por exemplo, são bastante tolerantes em relação ao consumo da erva de fumo. Para. Tá demitido, né? Professor, sua aula é muito interessante. É fascinante, na verdade. É? Sim, mas não creio que os nossos alunos estejam preparados para discussões tão avançadas. É? Então, por favor, limite-se à nossa aula padrão. Basta ler em voz alta o que está nessa ficha e passar 50 minutos sentado e lendo qualquer coisa. Alunos, leiam da página 1 à página 10 e escrevam um resumo. Só isso? Só! Ok. Resumo, lesado! Você vai dar trabalho pra gente! Pronto, foi pego pelo sistema. E aí, como foi a primeira semana de aula, universitários? Esquisito. Esquisito. Na faculdade Varejão do Ensino, não esperava outra coisa, mas esquisito como? Eles dão muita liberdade pra gente, Vera. Chega a ser estranho. No colégio, eu escondia o Nintendo DS atrás do livro e o professor mandava desligar quando via. Mas lá eu jogo na cara dos professores e ninguém fala nada. Bem-vindo ao mundo adulto. Os professores lá devem achar que você tem responsabilidade suficiente pra fazer o que quiser, desde que não atrapalhe a aula. Como? Não
atrapalha a aula. Esse escroto fica jogando Elite Beat sem fone de ouvido. Ontem foi acordado na aula ao som de Highway Star do Deep Purple em versão cover. Acordado na aula? É, tem essa. Eu durmo 5 horários, ninguém fala nada. E agora meu sono tá todo desregulado. Passei a noite em claro. E o Lipo, cadê ele? O Lipo é o pior, velho. Enlouqueceu. Ele mal entrou, já tá se achando advogado, pode? Olá, digníssimos colegas e querida amiga leiga em questões jurídicas. Demorei porque tava estudando. Ei, tá vendo? Tô vendo que ele tá certinho. Quando a faculdade é ruim, o aluno tem que se virar pra aprender e sair pronto pro mercado de trabalho. Vera, você não tá entendendo. Boa noite, corpo decente e corpo gostosinho da garota morena, cujo nome nunca me lembro. Professor Diego, em relação àquela aula que o senhor me deu sobre direito interplanetário, eu não me lembro se Giliese 581G é signatário da Organização dos Planetas Habitados da Via Láctea. É sim, aluno gordinho, cujo nome nunca me lembro. Tá vendo, Vera? Tadinho. É doido, velho. O quê? Bom, Vera, você sabe que a maior motivação que a gente teve pra entrar na faculdade foi pegar mulher. E já estão pegando? Aí que tá, não. Faculdade paga, sabe como é? Nossos pais que são de classe média se matam pra pagar, mas a maior parte dos colegas é playboyzinho babaca com carrão. As meninas só querem saber deles. Então me explica o entusiasmo. A gente achou um jeito de se destacar. Vamos virar líderes estudantis. Nós vamos lutar pelos alunos e a mulherada vai pagar pau, tá ligado? Que nem nas federais. Psst, movimento estudantil é fria, vocês serão torturados, não provoquem a ditadura militar. Lesado, a ditadura militar acabou. Não acabou. Acabou, lesado. Claro, entendi, você é um deles, acabou. A gente do SNI infiltrada. SN o quê? Voltando ao assunto, o que vocês vão reivindicar? Essas coisas que a gente vê na TV, tipo, vamos lutar contra a privatização da faculdade. Ela já é privada. Então, tipo, valor das mensalidades? Consta em contrato, seu pai assinou e se vocês protestarem e não pagarem, quem vai ser protestado é ele. Você não vai desanimar a gente, tá ligada? Somos líderes estudantis, a gente vai achar uma causa. Vocês todos que deixam seus carros na rua por falta de vagas dentro do campus, chega da exploração dos flanelinhas. Vamos nos unir, vamos tirar os flanelinhas daqui. Isso, isso aí. Vocês estão de parabéns, só porque tem uma Tucson, os caras querem cobrar R$20 pra vigiar meu carro. Como vocês se chamam mesmo? Eu sou o Fimose e ele... Aí os dois. Os playboy que querem tirar nosso ganha-pão. O bonde aqui é forte, meu irmão. Vocês vão aprender a não tirar de valente em cima das pessoas erradas. Vocês me dão licença? Tchau. Ai. Movimento estudantil, que ideia mais estúpida. Eu disse para não provocar a ditadura. Lesado, a ditadura acabou. Como acabou? Olhem pra... Claro, não me leve, não me torture. Acabou. Acabou a ditadura, acabou. Eu vou distraí-la. Corram para as montanhas. Ai, eu não posso rir que dói. Semestre voou, né? E aí, como estão as notas? Bom, lá naquela faculdade vagabunda, a gente não toma bomba nem se quiser, né, Vera? Não dá pra levar aquilo a sério. O negócio é pagar todo mês e esperar alguns anos pra pegar o diploma. Isso porque vocês não querem levar a sério. Não tem como, Vera. Como é que a gente pode levar a sério um curso onde nosso amigo lesado é professor? Eu ouvi isso. Vou dar 0 pros dois no trabalho. Por mim, pode me dar -10. Não vou me sujeitar a fazer aquela coisa idiota. É tão ruim assim? Pior, tá aqui, ó. Interprete o artigo 53 do Código Penal Brasileiro. Que é esse artigo, ó. As penas privativas da liberdade têm seus limites estabelecidos na sanção correspondente a cada tipo legal de crime. Sanção, velho? Aquele cara da Bíblia? Não, cabeção. Sanção no direito é tipo... outra coisa. Mas aí que tá o problema. A gente não entende nada de direito. Eu poderia ajudar se vocês me vissem não apenas como professor, mas também como amigo. Ou seria o contrário? Aí, pode ser uma boa. Uma boa? O Lipo pergunta tudo pra ele. Você acha que ele tá aprendendo alguma coisa? Professor Diego, segui suas dicas e acho que já consigo interpretar o artigo 53 do Código Penal. Que bom, mostre-me. As penas privativas da liberdade têm seus limites estabelecidos na sanção correspondente a cada tipo de crime. Gostou? Menino gordinho, cujo nome nunca me lembro, o Código Penal é um texto antigo, em linguagem formal, e merece uma abordagem de interpretação ainda mais clássica. Mantenha uma postura ereta e lesado, projete a voz usando a caixa... Lesado, não é assim que se interpreta a lei. Morena gostosinha, cujo nome nunca me lembro, como ousa questionar meu método shakespeariano de interpretação? 0 pra você também. Não sou sua aluna. Sei, e deve achar os clássicos ultrapassados, pois eu estudei com Zé Celso. Posso ensinar interpretação contemporânea e vou provar. Menino gordinho, tire toda a roupa. Sim, professor. Não! Sim ou não?